E aí, galera do Torotático? E aí, galera que acompanha o Torotático em todas as redes sociais? O Paysandu anunciou a contratação do volante Wesley. Será que ele vai ser a salvação desse meio de campo do Paysandu? Bora conferir na análise. Esse é o currículo Torotático, o melhor programa para conheceres os novos contratados do teu time. Ele é um jogador novo, tem apenas 21 anos. Ele é da base do Atlético Mineiro, estava jogando o Campeonato Mineiro pelo Vila Nova, jogou ali várias partidas do Sub-23. Ou seja, um cara que ainda é muito cru, mas tem um detalhe: ele jogou a Série B do ano passado pelo Brasil do Rio Grande do Sul. Foi titular em algumas partidas, foi titular em alguns jogos. Então, é um atleta que não tem experiência na Série C, mas tem experiência na Série B. Confere aí na tela uma comparação do Wesley com os outros dois jogadores que eu acredito que vão concorrer com ele. Wesley, comparado com Bileu e Mikael, nos índices de desarmes por jogo, acerto no desarme, disputas defensivas, ofensivas e aéreas, passes por jogo, acerto no passe e chances criadas. Wesley tem uma taxa de desarmes maior que a do Bileu e menor que a do Mikael. Acerto no desarme, o daí ele é menor, ou seja, ele acerta mais Bileu porque ele tenta mais. Mas se for comparar a quantidade que ele acerta, é abaixo dos outros Disputas defensivas: 50% abaixo dos outros dois, mas não é ruim. Disputas ofensivas, 58%, mesmo patamar de Bileu e Mikael. Disputas aéreas, 49%. Não é tão ruim, é melhor que o Bileu, mas não é tão bom quanto o Mikael, que é 61%. Passes por jogo, ele dá mais passes do que o Bileu e menos passes do que o Mikael. E no acerto do passe, uma média bem próxima ali de 84%, com 87% do Bileu e 86% do Mikael. Chances criadas, 3% do Wesley, 4% do Bileu e 5% do Mikael. Então são jogadores ali que, de fato, são da mesma posição... E o que esses números nos dizem? Bem, esses números nos dizem que ele é um jogador que não é tão pronto assim quanto os outros dois, mas também não é tão abaixo quanto os outros dois. Claro que perde alguns quesitos para o Mikael, que vem se mostrando ser mais titular que o Bileu, mas no, no, se comparar com o Bileu, ele é um jogador que, como ele é muito novo, tende até a crescer. Enquanto que o Bileu está na outra curva, tá na curva descendente da carreira. Então o Wesley é um jogador jovem que já jogou uma série B, que chega ao Pai Sandu, talvez para brigar por espaço. Pode até, quem sabe, jogar junto com um desses dois que a gente mostrou na tela. E agora para ver? Lances dele jogando pelo Vila Nova de Minas Gerais e pelo Brasil de Pelotas. Aqui os desarmes dele. Ele é o camisa 5 do time vermelho aí, ó. Os desarmes do. O Wesley, que é a principal função do jogador né? é desarmar. Vejam como ele é um cara que faz muita pressão. Inclusive, um índice dele que é interessante é que ele é um cara que faz mais pressão no campo do adversário. Claro que isso depende muito da característica do time. Mas, se ele mostrar essa característica no Paysandu, pode dar certo, porque o Paysandu muitas vezes faz pressão no campo do adversário. Como ele é um pouco mais novo, pode ter ali até um gás maior, mas claro, depende muito da preparação física. Então, é um jogador que tem muitos desarmes, que a gente viu que é bem perto dos outros dois. Então, é um cara que tenta mais, arrisca mais, arrisca muita coisa na hora de roubar a bola. Claro que vai, não vai acertar todas, mas ele é um jogador chato, podemos dizer assim, para o jogador que está vindo ali de frente com ele, principalmente. Agora, bora ver lances do Wesley passando a bola. Afinal, o jogo vai passar muito por ele, se ele sendo um camisa 5, né? Agora, bora ver lances do Wesley passando a bola. Afinal, o jogo vai passar muito por ele, por ele ser um camisa 5. Reparem como ele é um jogador é destro mas que usa a perna esquerda também é um atleta que passa bastante a bola por ele é um, um jogador até que tem finalização de bola parada, inclusive é um, um, uma peça ali que pode funcionar, ele que usa o pé ruim, podemos dizer assim para sair para o jogo então é um cara ali já um pouquinho mais é, podemos dizer equilibrado que talvez os outros volantes do país nessa saída de bola como a gente vê ele é um pouco acima do Mica... ele é um pouco acima do Bileu e um pouco abaixo do Mikael, muito abaixo do Mikael, mas talvez porque o Mikael tenha jogado em times que passem mais a bola então se a gente reparar a característica dele é um cara um primeiro volante que sabe dar esses passes claro tem coisas a evoluir tem coisas a crescer. Mas comparando com o Alessandro, que veio junto com ele e tem vídeo aí no canal também, eu penso que o Wesley tem mais chances de pegar uma boquinha ali no time titular, pelo menos se continuar sem assim, essa dúvida do primeiro volante do Paysandu até mesmo do meio de campo do Paysandu, porque ele é um cara que me parece que tá num nível um pouquinho mais próximo dos seus concorrentes da posição. Para uma série C, penso que ele deve ser um bom reserva, mas claro, como eu falei, pode concorrer sim a uma vaga no time titular então é isso galera muito obrigado a quem acompanhou não esquece de deixar o like não esquece de se inscrever no canal comenta aí que tá achaste dessas contratações do Paysandu e compartilha com os teus amigos tu vais me agradecer depois não esquece de conferir tem vídeo do Alessandro que foi anunciado junto com o Wesley só vê aí no canal valeu não, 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 não. Go no.